Olá, sou Caio, tenho 23 anos e sou de João Pessoa, Paraíba. Sou artista circense há 4 anos. Já faz um pouquinho tempo, porque eu vim descobrir o circo já mais velho. Eu não tive esse contato com o circo novo, porque eu não tinha conhecimento aqui na minha cidade de onde acontecia. Mas assim que eu fiquei sabendo, eu fiquei maluca, eu fiz, tenho que ir lá, eu vou me inscrever. Então eu fiquei sabendo numa noite, no outro dia eu já tava indo me inscrever e já comecei a fazer aula. Atualmente sou professor, mas eu fui aluno e compartilhei também das minhas experiências, porque eu vim da ginástica, eu vim da dança. Então, eu já fui encontrar o circo, eu consegui agregar dança, ginástica e artes circenses. Sou muito feliz com tudo que o circo me proporcionou. Eu consegui me apresentar em festas. Festas assim que eu sonhava desde pequeno. E consegui chegar lá, consegui mostrar minha arte. Então, eu acredito que o circo, ele faz você realizar sonhos. Então, sou muito realizado. Já repeti isso. Então, além de estar trabalhando o corpo, o circo também trabalha a mente, trabalha o espírito. Você fica mais leve, entendeu? Numa aula de circo. Porque é uma aula divertida, não é uma aula igual às outras. É uma aula mais... Só quem sabe é quem faz. Então eu te convido a vir conhecer, a fazer uma aula, a experimentar. Quero agradecer também a FUNESC por ter feito essa ajuda para artistas, porque fomos afetados com essa pandemia. Então isso é uma forma da gente estar trabalhando, de estar mostrando, de estar na ativa, né? Então esse projeto veio com bastante força e temos bastante artistas que foram selecionados. Então estou muito feliz com tudo isso. Me sinto honrado de estar podendo mostrar para vocês um pouquinho do que eu faço. Nesse vídeo eu vou mostrar 3 partes, vai ser dividido em 3 partes. E eu vou estar mostrando um pouquinho da minha experiência com a ginástica, com a arte circense e com a dança, entendeu? Então espero que vocês gostem. Ai, fico emocionado quando falo do circo, mas é normal. Thank you.
depression. You OPN. We should be closer than friends. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN. Take the hot road and hop in. First impression. You OPN. We should be closer than friends. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN. Take the hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up a smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, the renegotiate. She's closing up, come to visit me. She say that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like a puffball. Open up, tell you out for a puffball. Let your emotions waterfall on me. Open up. Open up. Need to deep breathe, heartache complications. Open up. Need to rebreathe our conversation. Contemplation over our situation. Open up. You OPN. Bitch, you won't be BM. We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take the hot road and hop in. You OPN. Bitch, you won't be BM. We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take the hot road and hop in. Open up, open up, shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up, open up, open up, shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open. Open, cold as ice and Coca-Cola. Open up. Ó, te convido a fazer uma aula de circo. Temos escolas maravilhosas, então vamos conhecer essa incrível arte de fazer mover montanhas. Brincadeira. Venha conhecer, venha participar, lute com a gente nessa batalha. Porque o circo também é um movimento, somos resistência, então, principalmente nesse momento difícil, então é o momento da gente se ajudar. Então, quando tudo voltar ao normal, vamos começar a ir pros circos, vamos ver os pequenos circos que estão precisando, vamos lá dar uma força, assistir a arte deles, porque é dando as mãos que vamos conseguir melhorar e passar por tudo isso de uma forma positiva, né?